Por volta do século XXI a.C., nas vastas e poeirentas planícies de Uz, onde o sol do Oriente Médio castiga a terra com um fogo implacável que faz o ar tremular como um véu de miragem, ergue-se a modesta mas próspera morada de Jó. O vento quente, carregado do cheiro acre de terra ressecada e rebanhos distantes, sussurra através das palmeiras esguias que ladeiam o caminho de acesso à sua casa. Uma estrutura de adobe reforçada com vigas de cedro importadas de terras longínquas, cujas paredes exalam o odor terroso da argamassa misturada com palha. Jó, homem reto e íntegro, cuja pele bronzeada pelo sol reflete anos de labor abençoado, caminha devagar pelos pátios internos, sentindo o peso reconfortante da túnica de linho fino, roçando contra sua carne aquecida, enquanto o suor perola sua testa e escorre em riachos salinos pelo vale de sua espinha dorsal. Seus olhos, profundos como poços de água viva, contemplam os filhos e filhas que se reúnem em banquetes noturnos, o riso deles ecoando como sinos de bronze no ar crepuscular, misturado ao aroma dulçuroso de cordeiros assados no fogo crepitante, cujo fumo sobe em espirais preguiçosas para o céu estrelado. Em seu coração, um pulsar constante de gratidão a Yahweh, o Senhor que o abençoou com 7 filhos robustos, cujos músculos se tensionam ao erguer jarros de vinho tinto como sangue de uvas esmagadas, e 3 filhas de beleza estonteante, cujas tranças negras dançam ao ritmo de liras e flautas, o som das cordas vibrando no peito de Jó como uma profecia de continuidade eterna. Tu sentes, ó espectador das eras, o calor das tochas flamejantes lambendo o ar noturno, o formigar da expectativa familiar, enquanto Jó, de joelhos no pó sagrado do altar doméstico, eleva as mãos calejadas pelo manejo do cajado e da enxada, murmurando orações de intercessão por aqueles que ama, o incenso de mirra queimando em braseiros de barro, liberando volutas espessas que envolvem sua figura como um manto celestial, enquanto o silêncio da noite de Uz é rompido apenas pelo crepitar das brasas e pelo bater ritmado de seu coração devoto. Mais além, nas alturas inefáveis, onde o véu do visível se rasga para revelar os tronos eternos, os filhos de Deus, anjos de asas flamejantes, cujas plumas sussurram segredos cósmicos, apresentam-se perante o Todo-Poderoso, cuja presença é um fulgor cegante que faz o éter pulsar como veias de luz viva. O ar ali, se tal se pode chamar, vibra com o zumbido de harpas celestiais e o trovejar distante de querubins alados, enquanto o adversário, Satanás, aquele ser de astúcia serpentina cuja sombra se contorce como fumaça negra em meio à glória, surge entre eles, seus olhos ardendo com inveja primordial, o cheiro sulfúrico de sua essência profanando o perfume de santidade que permeia o alto. Yahweh, cujo trono é sustentado por safiras e topázios que reluzem como estrelas capturadas, volve seu olhar penetrante para o intruso, e sua voz ressoa como o rugido de 1000 cachoeiras ecoando nas câmaras do infinito. De onde vens tu? O adversário responde com lábios que se curvam em escárnio velado, o hálito de sua mentira carregado de veneno. De percorrer a terra e de passeá-la de um lado para outro, sentindo o peso opressivo da onividência divina pressionando contra sua forma etérea, como se o próprio ar se tornasse chumbo em seus pulmões espirituais. Então, o Senhor, em sua soberania inquestionável, proclama as virtudes de seu servo Jó. Observaste tu o meu servo Jó? Porque ninguém há na terra como ele, homem íntegro e reto, temente a Deus, e que se desvia do mal. As palavras pairam no ar celestial, como decretos gravados em tábuas de pedra eterna, enquanto Satanás, com o coração inchado de rebelião, contra-ataca com dúvida venenosa. Porventura Jó debalde teme a Deus. Não o cercaste tu de Sebe,
a ele e à sua casa, e a tudo quanto tem. Tu abençoaste a obra de suas mãos, e seus bens se multiplicam pela terra. Tu sentes, ó alma atenta, o tremor sutil no tecido do céu, o frio da acusação serpentina infiltrando-se na harmonia divina, enquanto o adversário implora permissão para testar a fé do homem, seus dentes rangendo como engrenagens de julgamento iminente. Na planície de Uz, o amanhecer irrompe como uma ferida aberta no horizonte, o sol nascente tingindo o céu de vermelhos sangrentos e ouros flamejantes, enquanto o orvalho noturno ainda umedece a relva esparsa, exalando um frescor úmido que contrasta com o calor incipiente que já faz a pele de Jó formigar. Ele ergue-se de sua cama de peles macias, o tecido áspero roçando contra seus ombros largos, e caminha para o pátio onde os servos se curvam em reverência, seus rostos marcados pelo pó das estradas e pelo suor do labor diário, o cheiro de pão recém-assado misturando-se ao ranho dos bois mugindo nos currais. De repente, um mensageiro irrompe correndo, os pés descalços chutando nuvens de poeira fina que se adere à umidade de sua pele exausta, o peito arfando com respirações rasgadas como velas ao vento. Os bois lavravam e as jumentas apacentavam-se junto a eles, e os sabeus se lançaram sobre eles, e os tomaram, e aos moços feriram a espada. E eu só, escapando, vim dar-te as novas. Jó sente o impacto das palavras como um soco no ventre, o ar escapando de seus pulmões em um gemido surdo. Mas antes que o pavor o paralise, outro servo surge, cambaleando, o sangue escorrendo de um talho superficial em sua testa, pingando quente e pegajoso sobre a terra sequiosa. Fogo de Deus caiu do céu e queimou as ovelhas e os moços, e os consumiu, e só eu escapei para te trazer as novas. O coração de Jó martela como tambores de guerra, o suor frio brotando em sua nuca, apesar do sol escaldante, enquanto o terceiro mensageiro, com as vestes rasgadas e os olhos vidrados de terror, prosterna-se no pó, o fedor de carne queimada ainda grudado em suas roupas. Os caldeus fizeram 3 tropas, e se lançaram sobre os camelos, e os tomaram, e aos moços feriram a espada. E o quarto, o último, com a voz embargada pelo choro que sacode seus ombros ossudos, relata a catástrofe final. Estando teus filhos e tuas filhas comendo e bebendo vinho em casa de seu irmão primogênito, eis que um grande vento sobreveio lá do deserto, e feriu as 4 esquinas da casa, e caiu ela sobre os jovens, e morreram. A planície parece girar em torno de Jó, o chão sob seus pés, tornando-se um abismo movediço, o gosto metálico do sangue em sua boca, onde mordeu o lábio, enquanto ele rasga as vestes com unhas que cravam na carne, a dor lancinante misturando-se ao tormento da alma. Nu de suas posses como Adão no Éden primordial, Jó cai de joelhos na poeira quente de Uz, sentindo os grãos finos se incrustarem em sua pele nua e sangrenta, o sol batendo impiedoso em suas costas expostas, como o julgamento de um Deus irado, enquanto ele raspa a cabeça com as mãos trêmulas, fios negros caindo como folhas mortas ao vento seco. O silêncio da planície é rompido apenas pelo seu pranto gutural, um uivo que ecoa pelas colinas áridas, carregado do peso de 1000 gerações de luto, o ar ao seu redor denso com o odor de terra revirada e suor amargo. Nu saí do ventre de minha mãe, e nu tornarei para lá. O Senhor deu. O Senhor tirou. Bendito seja o nome do Senhor, proclama ele, as palavras emergindo roucas de sua garganta contraída, cada sílaba uma âncora cravada na rocha da fé inabalável, enquanto os poucos servos remanescentes observam em estupor reverente, o coração deles apertado como figos maduros sob o prelo. Tu sentes o pulsar da terra sob ti, o calor ascendente que queima as solas dos pés de Jó, o vento que carrega ecos fantasmagóricos dos risos perdidos de seus filhos,
enquanto ele se prostra em adoração, o peito arfando contra o solo, o pó aderindo ao suor e às lágrimas que formam riachos lamacentos em seu rosto barbado. Nesse instante de desolação absoluta, a obediência de Jó revela-se como um farol em meio à tempestade, um testemunho vivo de que a retidão não se apoia em bênçãos materiais, mas na soberania do Criador, cujas vias, embora insondáveis, tecem os fios do destino com mãos de misericórdia velada. Nas alturas celestiais, onde o tempo se curva como rio ante a eternidade, o adversário retorna perante o trono flamejante, sua forma sombria contorcendo-se em desafio malogrado, o ar crepitando com a tensão de batalhas invisíveis. Yahweh, com voz que ecoa como trovões sobre o Sinai, interroga novamente: De onde vens tu? E Satanás, com o orgulho inchado como hidra ferida, responde: De percorrer a terra e de passeá-la. Mas o Senhor prossegue, inabalável: Observaste o meu servo Jó? Porque não há entre todos os santos igual a ele, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desvia do mal, e ainda retém a sua integridade, ainda que tu o incitaste contra mim para o engolir sem causa. O intruso ri, um som áspero como unhas em ardósia celestial, sentindo o gosto acre da dúvida persistir em sua essência. Pele por pele, e tudo quanto o homem tem, dará ele por sua vida. Porém, estendendo a tua mão e ferindo-lhe os ossos e a carne, blasfemará contra ti na tua face. Permissão concedida pelo Altíssimo, cujos propósitos se entrelaçam em mistérios profundos, e o adversário desce como águia sobre presa, asas de treva cortando os ventos etéreos, rumo à planície de Uz, onde Jó, ainda ajoelhado em adoração silenciosa, sente um calafrio inexplicável percorrer sua medula espinhal, como se o próprio céu conspirasse em sussurros gélidos. Dias se arrastam em Uz, como sombras alongadas pelo sol impiedoso, o ar seco carregando o pó incessante que se acumula nas dobras das vestes remanescentes de Jó, cuja barba agora cresce desgrenhada, entremeada de fios grisalhos prematuros, o cheiro de seu corpo não lavado misturando-se ao fedor de currais vazios. Ele vagueia pelos campos outrora férteis, os pés arrastando sulcos na terra rachada, cada passo enviando vibrações de fadiga ascendente por suas pernas endurecidas, os músculos protestando com pontadas lancinantes que ecoam o vazio em sua alma. De repente, úlceras malignas irrompem em sua pele, como erupções vulcânicas, bolhas purulentas que se rompem exalando pus fétido e acre, o ardor insuportável fazendo sua carne pulsar em agonia ritmada, enquanto ele se senta nas cinzas do antigo fogo sacrificial, um caco de cerâmica quebrada raspando as feridas abertas, o sangue e o soro escorrendo em riachos viscosos que atraem moscas, zumbindo em nuvens vorazes, seu burburinho, um coro infernal em seus ouvidos febris. A febre consome-o por dentro, o calor interno rivalizando com o sol externo, suor e pus brotando em uníssono, enquanto visões borradas de sua família perdida dançam ante seus olhos turvos, o gosto de bile subindo a garganta contraída. Sua esposa, outrora de beleza radiante, agora envelhecida pelo terror, aproxima-se com passos hesitantes, o vestido rasgado roçando as pedras quentes, lágrimas escorrendo por faces encovadas, e sussurra com voz trêmula como folha ao vento: Ainda retens tu a tua integridade? Blasfema contra Deus e morre. Jó vira o rosto marcado por crostas, o olhar flamejante de fé inquebrantável perfurando-a. Falas tu também como uma louca? Recebemos o bem de Deus e o mal não receberemos? As palavras pairam no ar sufocante, um desafio à rebelião, enquanto ela se afasta soluçando, o peso da maldição familiar curvando seus ombros como cipreste sob nevasca. Ele faz de Temã, Bildade, de Suá e Zofar,
de Naamá, os amigos de Jó, chegam após dias de jornada árdua pelas dunas escaldantes, seus camelos bufando exaustos sob o sol que transforma o horizonte em lagoa ilusória, o pó aderindo às narinas como máscara mortuária. Eles descem, sentindo o chão quente queimar através das sandálias de couro endurecido, e ao avistarem Jó de longe, rasgam as vestes em sinal de luto ancestral. Pó e cinzas cobrindo cabeças e barbas, sentando-se em silêncio ao seu lado por 7 dias e 7 noites. O ar pesado com o zumbido de insetos e o crepitar ocasional de gravetos secos. Cada respiração compartilhada, um testemunho mudo de solidariedade perante o mistério do sofrimento. O silêncio estica-se como tendão tenso, o suor escorrendo por suas nucas, misturando-se às cinzas que formam crostas salinas, enquanto Jó, consumido pela febre, sente o formigar da presença deles como agulhas em sua carne já atormentada. O coração dividido entre gratidão e o abismo de perguntas não ditas. Esse mutismo prolongado revela a profundidade da amizade hebraica antiga, um ritual de compaixão onde palavras seriam profanação ante o trono oculto de Yahweh. E tu sentes o peso opressivo da terra de Uz pressionando teu peito. O vento noturno carregando ecos de salmos não entoados. Finalmente, o dique do silêncio rompe-se quando Jó, com voz rouca como cascalho sob rodas, ergue-se nas cinzas, o caco de cerâmica caindo de sua mão trêmula, deixando rastros sangrentos na terra. Oh, que eu fosse como nos meses passados, como quando Deus me guardava. Seus amigos, com olhos inchados pelo jejum e vigília, inclinam-se para a frente, o cheiro de seus corpos suados misturando-se ao pus de Jó, enquanto ele faz, o mais velho, cuja barba grisalha trêmula ao vento, responde com tom grave, sentindo o pulsar de visões noturnas em sua mente. Quem é aquele que escurece o conselho com palavras sem conhecimento? Eu te darei visão, e não te assustes. Ele descreve terrores espirituais, o espírito passando sobre seu rosto na noite, fios de cabelo eriçando-se como lanças, o ar gelado de revelação divina proclamando: o justo é poupado por misericórdia, mas o povo é destruído por juízo. Jó ouve, o ardor em sua pele intensificando-se como fogo sobre brasa, o coração conflitando entre aceitação e clamor. Por que perecem os perversos? Não é Deus na altura do céu? Bildade intervém, sua voz como vento das estepes, acusando Jó de orgulho. Poderá Deus perverter o direito? Se buscares a Deus, serás achado. Zofar, fervoroso, martela com palavras afiadas. Saiba, pois, que Deus se desvia dele por causa da sua iniquidade. Os debates se estendem como rios caudalosos. Cada réplica de Jó, uma defesa lancinante de sua integridade. Sentindo os ossos rangendo sob o peso da aflição. O sol poente tingindo suas figuras de sangue, enquanto argumentos teológicos tecem teias de dúvida e fé, revelando o abismo entre compreensão humana e sabedoria divina. Horas viram dias nos areais de Uz, o sol traçando arcos impiedosos no céu de cobaltina, enquanto as vozes dos amigos ecoam em círculos viciosos, o ar denso com o calor ascendente e o fedor persistente das feridas de Jó, agora infetadas com pus esverdeado que atrai corvos crocitando nas palmeiras mortas. Jó clama: por que nasceste vivo? Não fosse eu carregado no ventre materno e perecesse ali. Sua carne tremendo em febres alternadas de gelo e fogo, unhas cravando-se nas palmas até o sangue escorrer quente entre os dedos. Ele replica com visões de juízo. Aquele que é culpado, afligido por Deus, não se alegra por muito tempo, enquanto Bildade invoca a tradição patriarcal. Inquiridas gerações passadas, os que viveram antes de ti não to dirão? Zofar admoesta com rigor farisaico. Se te converteres e clamares a Deus, ele terá misericórdia.
Mas Jó, inabalável como rocha do deserto, responde com hinos de sofrimento poético. Minha alma está cansada da minha vida. Derramarei o meu queixume perante Deus, sentindo o vento seco lamber suas chagas como línguas de sal. O coração ansiando por um Redentor vindouro. Eu sei que o meu Redentor vive, e por fim se levantará sobre a terra. Tu sentes o pulsar das estrelas noturnas testemunhando esse teatro de almas, o silêncio entre falas carregado de tensão espiritual, onde cada palavra é uma flecha lançada contra as trevas da dúvida, expandindo o mistério do pacto divino, onde sofrimento e obediência se entrelaçam em fios de ouro refinado. A terra de Uz parece encolher sob o peso acumulado de palavras e silêncios, o horizonte tremulando em ondas de calor que distorcem as silhuetas dos 4 homens, sentados em círculo de cinzas, o suor traçando sulcos em faces empoeiradas, enquanto Jó, agora esquelético, ossos proeminentes pulsando sob a pele translúcida como pergaminho esticado, ergue os braços mirrados ao céu. Até quando afligireis a minha alma e me quebrantareis com palavras? Eliú, o jovem de Buz, que observara em silêncio reverente, seus músculos tensos sob a túnica jovem, explode em fúria contida. Eu esperava que alguns de vós me respondessem, mas eis que os meus superiores me desprezaram. Sua voz ganhando força como trovão distante, o ar vibrando com sua juventude inflamada. Ele acusa os anciãos de parcialidade. Deus fala 1 e 2 vezes, mas ninguém atenta, descrevendo sonhos e visões que purificam como fornalha o ouro da alma, o cheiro imaginário de metal fundido pairando em suas palavras. Jó ouve, o peito arfando com respirações curtas e dolorosas, febre fazendo suas veias saltarem como cordas de arco, enquanto Eliú prossegue. Aquele que é perfeito em conhecimento é Deus, que não respeita a pessoa do príncipe. Os amigos antigos remexem-se inquietos, o pó aderindo às dobras de suas vestes, sentindo o formigar da verdade jovem desafiando suas certezas envelhecidas. E nesse confronto geracional, revela-se a universalidade do sofrimento como cadinho de refinamento, onde Yahweh julga não só atos, mas corações. Então, do ventre do ocidente, onde o sol mergulha em chamas agonizantes, surge um redemoinho colossal. Poeira e areia girando em fúria ciclônica que faz a terra gemer como fera ferida. O rugido abafando vozes humanas, enquanto nuvens negras se acumulam como exércitos celestiais. O vórtice avança sobre Uz, o vento uivante chicoteando faces e rasgando vestes, grãos de areia cravando-se na carne exposta de Jó como agulhas divinas, forçando todos a cobrirem os olhos com mãos trêmulas. Da tormenta emerge a voz do Senhor, não em sussurro gentil, mas em fragor que estremece os ossos. Quem é este que escurece o conselho com palavras sem conhecimento? Cinge agora os teus lombos como homem, pois te perguntarei, e tu me ensinarás. Jó prosterna-se, o chão tremendo sob ele, poeira enchendo sua boca aberta em terror reverente, o coração batendo como tambor sagrado. Eis que sou vil. Que te responderia eu? A minha mão ponho à boca. Yahweh prossegue, voz ecoando como cachoeiras eternas. Onde estavas tu quando eu fundava a terra? Declara-me, se tens entendimento. Quem lhe pôs as medidas, se é que o sabes? Descrições cósmicas desdobram-se. Leviatã das profundezas, cujas escamas reluzem como escudos. Behemoth, pastando montanhas. O orgulho de aves como águias planando abismos. Tu sentes o vento cessar gradualmente. O ar agora carregado de ozônio e aue. A pele de Jó arrepiando-se não mais de dor, mas de glória insondável, enquanto a presença divina revela a insignificância humana ante a majestade do Criador. Pacto de misericórdia tecendo-se em meio ao julgamento. Jó responde,
voz embargada por lágrimas purificadoras que lavam crostas de suas faces. Bem sei eu que tudo podes, e que nenhum dos teus propósitos pode ser impedido. Quem é aquele que escurece o conselho sem conhecimento? Por isso eu disse o que não entendia. Coisas maravilhosas demais para mim que eu não compreendia. Ele confessa: com o ouvir dos meus ouvidos ouvi, mas agora te veem os meus olhos. Por isso me abomino e me arrependo no pó e na cinza. O silêncio que segue é profundo como o Sheol. O sol poente banhando a cena em ouro líquido, enquanto os amigos, mudos ante a teofania, sentem o tremor da redenção iminente em suas medulas. Yahweh volta-se para Elifaz. A minha ira se acendeu contra ti e contra os teus dois amigos, porque não falastes de mim o que era reto, como o meu servo Jó. Ordena holocaustos, e Jó ora por eles, sentindo o fluxo restaurador da intercessão fluir de seu espírito quebrantado. O ar agora doce, com promessa de chuva longamente negada. A restauração irrompe como aurora após noite eterna. Rebanhos multiplicam-se em números dobrados, camelos, ovelhas, bois e jumentas surgindo em procissões barulhentas, servos curvando-se em gratidão, o mugido e balido enchendo os vales de Uz com sinfonia de abundância. Filhos e filhas renascem em glória maior. 7 filhos de vigor patriarcal e 3 filhas cuja beleza eclipsa safiras e ouro, sentando-se à mesa de Jó em banquetes, onde o vinho flui como rios de Canaã, o aroma de carnes assadas e pães quentes elevando-se em nuvens festivas. Jó vive 140 anos, vendo gerações até a quarta, seus olhos agora claros como fontes puras, pele renovada como a de juventude, caminhando pelas planícies revigoradas, onde a chuva finalmente cai em bátegas benéficas, umedecendo a terra e enchendo cisternas ancestrais. Nesse epílogo alongado, tu sentes o pulsar lento da terra regenerada, o vento carinhoso roçando faces serenas, enquanto o silêncio final envolve Jó em contemplação, o eco de sua aprovação ressoando como hino eterno de fé inabalável, misericórdia covenantal, tecendo redenção das cinzas do sofrimento, o nome de Yahweh bendito nas eras vindouras. Ato 2. O ciclo das eras rola como rodas de carruagens etéreas, sobre as dunas de Uz, e Jó, outrora provado no cadinho, agora patriarca de linhagens ramificadas, sente o chamado sutil da terra-mãe sussurrando em seus ossos envelhecidos. 140 invernos, tecidos em fios de prata, sulcam sua fronte, mas seu espírito arde ainda com o fogo da teofania. Olhos que fitaram o vendaval agora turvos, como névoas matinais, fitando horizontes onde o pó dos ancestrais dança ao vento. Seus filhos, colunas de vigor, erguem tendas vastas como as de Abraão, filhas adornadas com joias que rivalizam as estrelas de Ofir, e os netos, frutos de glória duplicada, correm pelos campos férteis, suas risadas ecoando como harpas davídicas, enquanto ovelhas lanudas pastam em prados onde outrora a fome rugia. Mas o crepúsculo de Jó avança inexorável, como sombras alongadas do Hermon sobre os vales. Reunidos em círculo sagrado, ao redor da fogueira crepitante que lança chamas dançantes sobre faces reverentes, ele depõe sua alma em testamento vivo. Meus filhos, temei ao Yahweh, que fendeu o Leviatã e restaurou o quebrantado. Não amaldiçoes a vara da correção, pois dela brota a videira eterna. A voz, rouca como folhas secas ao outono, trespassa corações, e lágrimas silenciosas regam a terra, mingindo como maná do céu. Jó reclina-se no leito de peles finas, o ar pesado com incenso de mirra e aloés, servos fiéis velando em murmúrios de salmos, o pulsar da terra agora sincronizado ao compasso fraco de seu peito. A aurora final irrompe em esplendor rubro, e Jó exala o último suspiro,
seu espírito elevando-se como águia para os píncaros do êxtase. Corpo envolto em linho puro, sepultado na caverna ancestral sob montes que testemunharam sua glória. O pranto irrompe em lamentações guturais, mas logo se transmuda em hinos de vitória, trombetas soando sobre a sepultura, onde flores silvestres brotam espontâneas, pétalas vermelhas como sangue redentor. Tu sentes o tremor cósmico da transição, o véu entre eras rasgando-se, enquanto mensageiros alados levam o eco de sua fé aos confins da terra prometida. Nas cortes de reis distantes e tendas de nômades, contadores de histórias tecem o saga de Jó, o paciente, o restaurado, hino que desafia tormentas futuras, provando que das cinzas da aflição Yahweh tece coroas imperixáveis. O vento carrega o nome bendito através dos milênios, um sussurro eterno. Bendito seja o Senhor para sempre. E o palco da criação curva-se em reverência, cortina descendo sobre a grande Teodiceia, luz eterna rompendo as trevas. Praxint, Ato 3, o eco eterno da Teodiceia. Cena 1. Os confins do tempo. O palco mergulha em trevas primordiais, salpicadas por estrelas pulsantes que se acendem como olhos de querubins vigilantes. Um coro de sombras ancestrais emerge das asas do cenário, vozes entrelaçadas em harmonia celestial, ecoando o salmo final. Ao fundo, o horizonte bíblico se desdobra, o Jordão serpenteando, o Sinai trovejando, o Gólgota erguendo-se em silhueta sangrenta. Uma figura solitária, o contador de estrelas, manto tecelado de nuvens, face velada por véus de luz, avança ao proscênio, cetro na mão forjado de osso de baleia. Contador de estrelas. Voz grave, reverberando como trovão distante, mãos erguidas ao firmamento. Ó gerações errantes, ó peregrinos das dunas escaldantes e vales de Babilônia! Escutai o sussurro que Jó semeou nas cinzas, das fornalhas da prova, e Yahweh forja diamantes indestrutíveis. Eis que o palco reabre suas cortinas, não para tormento carnal, mas para a grande assembleia dos redimidos. Vedes? O Leviatã ruge ainda nos abismos do caos, dragão de escamas iridescentes, mas o cordeiro fere-lhe a cabeça com cetro de justiça eterna. O coro irrompe em cântico, figuras multiplicando-se como areias do mar. Pastores edomitas, rainhas de Sabá, guerreiros filisteus convertidos. Luzes rubras e áureas dançam, simulando o sangue da aliança e o ouro de Ofir. Coro, em uníssono, crescendo a furor orquestral. Bendito o que suporta como Jó, coroado em meio ao vendaval. Das urnas da dor, vinho novo brota, e o esposo vem, com harpa e trombeta. Não mais Jó isolado em uso estéril, mas multidões incontáveis, vestidas de linho fino, clamam: Santo, Santo, o testemunho fiel. Cena 2. A visão apocalíptica. O contador golpeia o cetro no chão. O palco treme, revelando uma visão escatológica. Jó ressurge, rejuvenescido, ao lado de Abraão, Moisés e Elias, em montanha transfigurada. Ao longe, o trono de safira flameja, anjos de 7 trombetas em prontidão. Satanás, encarnado em sombra colossal com chifres recurvados, é arrastado em correntes de fogo por arcanjos. Jó ressuscitado. Voz restaurada, plena como fonte jorrante, estendendo as mãos aos céus. Eis minha vindicação final, ó Yahweh Tzidkenu. Outrora eu via-te por ouvição turva, mas agora olho a olho, em tua glória que consome os montes. Meus filhos, que outrora caíram sob os ventos malignos, dançam nos prados do paraíso, e minhas filhas, mais belas que as da aurora, tecem grinaldas para o banquete das núpcias. A vara da correção dobrou-se em cetro de rei. A fome rugiu em vão, pois o pão vivo desceu do céu. Satanás. Rugindo das sombras, voz sibilante como víboras no deserto, mas enfraquecida. Maldito Jó!
Tua paciência foi cilada, teu ouro ilusão. Yahweh poupou-te por orgulho, não por justiça. Contador de estrelas. Intervindo, cetro flamejante. Silêncio acusador. A teodiceia se consuma, não em balanças humanas, mas no cálice da ira vertida. Jó, o tipo do sofredor, aponta ao crucificado, que bebeu o cálice amargo por todos os Jó da terra. O coro avança, envolvendo Satanás em redes de luz. Ele é precipitado em lago de enxofre, enquanto flores de ébano e marfim brotam do palco. Coro triunfante, vozes elevando-se em crescendo final. Das cinzas de Uz ao trono de glória, o fio de ouro tece a tapeçaria eterna. Ó tu, espectador das eras, Jó clama a ti. Teme, suporta, bendiz, Yahweh reina, e toda lágrima será pérola na coroa. Cena 3. A bênção final. O palco se ilumina em esplendor total. Arco-íris circundando o trono. Rios de vida correndo. Árvores de folhas medicinais balançando ao vento do espírito. Todas as figuras se unem em círculo, mãos dadas. O contador volta-se ao público, rompendo a quarta parede. Contador de estrelas. Diretamente a tu, voz suave como brisa do Éden. Tu que sentiste o tremor da transição, leva contigo o testamento vivo. Quando a aflição rugir como leoa em tua porta, recorda Jó. A mão que fere cura. O poço seco transborda em rios. Bendito seja o Senhor para sempre. Amém e amém. O coro ergue os braços. Trombetas soam. Luz ofuscante inunda o teatro. A cortina desce lentamente, mas não em trevas. Em brilho perene, com ecos de Aleluia, reverberando. Fim. Fim do ato 3. Fim da peça.